Bitcoin sem o S, o BNH Play. Ó, agradecer a galera, ó. Quem mandou as keys foi o Bress. O Bress mandou uma key. O Douglas mandou duas keys, Douglas NBG. O BHZ The Toast BR, nosso brother, tá sempre nas lives aí também, mandou duas keys pra gente sortear também. Então tem duas do BHZ, duas do Douglas, uma do Bress e duas minhas. Três, no caso, né? Porque tem também aqui de teste. Temos aqui de teste também. Já nasci do lado da parada de spawnar os Kevin, eu vou apertar essa porra aqui e vou deixar todo mundo se matar nessa porra. Quero ver o círculo pegar fogo. Quero mais é que se foda, meu pau diminua até o joelho, irmão. Fui. Apertei o botão da treta. Saí fora. Morreu não, puto. Era escreve aquilo? Pra que era, mano? Tem um lá no fundo. Tá vindo. Bicho papão tá vindo, guys. Tá embaixo. Vai, caralho. Estou embaixo. Meu Deus! Morre não? Tem mais. Diz que você tem uma granada. Diz, irmão. Diz. Pau no seu cu, parceiro. Nihuia neto de calor. Ele não morreu, mano. Понял?
Ui, nossa, esse tá nervoso. Esse deu só na perna. Deixa ele chegar um pouco mais perto. São dois. Ah, não, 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 não! Não me ruxa não, não me ruxa não! Não! Achei que tinha morrido, hein? Meu irmão, eu não sei do que é feito, mas eu vou revestir a minha casa com essas caixas de papelão de Tarkov. Não vai passar um tiro, irmão. Tem mais gente aqui, hein? Tem um aqui embaixo. Pente de 60. Diz que ele tem um pente de 60. Diz que ele tem um pente. Tinha matado o outro antes ali também. Correndo pra lá e pra cá só pra poder olhar, tá ligado? Esse colete é maior, porra. Eu tô tremendo, irmão. Tipo, de verdade. Essa... é porque o meu personagem tá ferido. Eu acho que tem mais um aqui. Essa questão. Tudo embaixo. Não é em mim, não é em mim, não é em mim. Porra, pistolinha e um sonho, rapaz. Porra. Uma pistolinha e um sonho.
É assim que se faz uma cestrita. É assim. A cadeira até quebrou. Foda-se. Porra. Se bater 80 pessoas assistindo, o Spot vai jogar uma aqui de 14 dias no chat. Olha isso, irmão. Eu entrei com uma pistola. Eu gastei 20 mil rubles. 20 mil. Porra. Tem Skev Rider, o caralho, rapaz. Vem pra cima, vem pro papi. 7K XP.